nesse dia 19 de agosto de 2021, quinta-feira, às 10 horas, né, como estamos iniciando a nossa audiência pública, com a presença dos representantes da Procuradoria-Geral do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Hugo Maurel, doutora Natália Faria de Souza, Dr. João Marcelo Gaio Souza, o representante do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Dr. André Cirne de Paula, que é o coordenador da 4ª Coordenadoria de Auditoria de Contas, para que seja aprofundada algumas questões relativas às duas prestações de contas últimas, 19 do ano de 2019 e do ano de 2020, em especial que consta nas folhas 113 seguintes do relatório da prestação de conta de 20 e no que diz respeito à gestão da dívida ativa, item 2.4.2 do relatório de prestação de contas do governo do ano 19. Feito o registro do objeto nessa audiência pública, formalmente publicado, eu queria informar aos senhores procuradores e ao Tribunal de Contas que eu li com atenção, né, os extensos e bem elaborados relatórios do Tribunal de Contas, das contas de 19 e das contas de 20. E, concomitantemente a isso, nós estamos presidindo, doutor Hugo Maurel, uma CPI que apura, já desde o semestre passado, os descontos abusivos que são feitos pelas concessionárias de petróleo e gás para depois fazerem os abatimentos e pagarem as participações especiais. Nesta CPI, quem tem nos acompanhado pela Procuradoria é o doutor Paulo Henrique, que chefia a PG 18, de Receitas Não Tributárias. Então, a gente quer fazer uma conexão aqui entre os senhores responsáveis pela dívida ativa, até porque, doutor André Cirne, a dívida ativa é composta das receitas tributárias e das receitas não tributárias. Duas receitas distintas. Nós queremos tratar das duas, porque lá na CPI, quando a gente trata também da questão da não tributária, que nada tem a ver com ICMS, no fundo o ICMS vem sempre à tona, porque ele é também abatido das deduções da participação especial. Então, o ICMS está sempre subjacente aos abatimentos das participações especiais. E eu queria, doutor Bruno, chamar a atenção no relatório sobre alguns pontos para que a gente pudesse, depois os senhores terem a oportunidade de falar, e a gente deva desenvolver aqui uma discussão e tentarmos chegar a alguns pontos que possam avançar significativamente na nossa arrecadação. As contas de 19, doutor Hugo, registram que o total da dívida ativa era de 114,28 bilhões. O primeiro, copiando o tribunal, doutor, eu vou chamar de achado. O tribunal gosta de usar desse termo, achado. Não tribunal de justiça, tribunal de contas. O primeiro achado nas contas de 18 é a afirmação do tribunal
que 38, das contas 19, desculpa, 38,8 bilhões de reais têm elevado risco de não realização e, portanto, não deveriam estar reconhecidos nas demonstrações contábeis. Ipsi literis, a afirmação do tribunal. Ora, se de 114,28 bilhões eu subtraio 38 bilhões, o real estoque da dívida ativa passará a ser de 75,5 bilhões, que é o segundo achado lá no relatório do tribunal. Há de se considerar que é uma diferença imensa, né? Nós estamos falando de 38,8 bilhões de reais a menos, o que é praticamente 50% do orçamento do Estado de um ano, uma ordem de grandeza. Não é pouco dinheiro. Então, esse é o primeiro ponto. Quando das contas de 19 que eu queria destacar. Quando eu vou para as contas de 20, terceiro achado, o tribunal afirma que os ativos estariam superavaliados, claro, com os ativos da dívida, né, em 6,01 bilhões de reais, o que é um montante também grandioso. E que ainda nas contas de 20, que quarto achado, que 97,99%, praticamente 98%, aí das contas de 20, que já não são mais de 114 bilhões, são de 118,44 bilhões, é da dívida ativa tributária. Por via de consequência, se 98% é da dívida ativa tributária, da não tributária só tem 2%. E que neste ano de 2020, é o quinto e último achado que eu quero que a nossa doutora procuradoria nos explique mais profundamente, diz que 73,44% dos acréscimos em 2020 da dívida ativa com ICMS foi de 44,37 bilhões, de um total de 5,97, 5,96, que é um percentual, né, bem menor, de 25% menor, que o percentual total da dívida ativa tributária da não tributária. Então, eu queria inicialmente, doutor, com a liberdade do senhor expor da forma que o senhor bem entendesse, mas o senhor, inclusive, também na sua explanação, o senhor explicando a estrutura da Procuradoria-Geral para a cobrança da dívida, que eu detectei quatro PGs: PG3, PG5, PG11 e PG18, que é a mais nova que tem trabalhado conosco. Também o senhor nos explicasse essa estrutura, quem faz o quê, como é que é cada coisa, e pudesse abordar também esses cinco pontos que eu citei aqui e que julguei importante dos dois relatórios do Tribunal de Contas. Por favor, doutor, a palavra é sua. Boa tarde a todos, boa tarde, excelentíssimo senhor deputado. Bom dia, desculpa a todos. Bom dia, excelentíssimo senhor deputado Luiz Paulo, a quem eu cumprimento em nome de todos. Primeiramente, eu só queria colocar que realmente algumas terminologias que são usadas pelo TCE, e para quem é da minha área, que é a área do direito, às vezes chamam um pouco a atenção e geram, como é que eu vou dizer, certas dúvidas. Então, eu vou tentar esclarecer, até porque o Tribunal de Contas, e aí eu
tomo a liberdade também de agradecer à equipe do Dr. André Cirne, que sempre teve bastante atenção aqui com a Procuradoria da Dívida Ativa e sempre tentou esclarecer ao máximo as nossas dúvidas, especialmente na área contábil, que não é a nossa formação de natureza. E eu acho que eu vou conseguir, pelo menos, colocar algumas pequenas luzes sobre o tema. Mas antes eu vou trazer a questão da estrutura que Vossa Excelência solicitou. Basicamente, a PG11, ela toma conta da cobrança dos créditos inscritos em dívida ativa, mas que são ajuizados nas comarcas do interior. Ou seja, se um crédito é de Volta Redonda, vai ficar na 5ª Procuradoria Regional. Aqui na capital, a gente faz a gestão como um todo da dívida ativa, mas a responsabilidade, se é que assim eu posso colocar, pela cobrança é deles. O que eu tento fazer é coordenar as ações para que não haja nenhum tratamento diferenciado para o contribuinte localizado na capital, situado na capital ou situado em qualquer município do interior. A ideia é, nós somos à frente daqueles créditos que estão inscritos e são ajuizados na capital e tentamos uniformizar a atuação da Procuradoria do Estado na cobrança, seja extrajudicial, seja a judicial. Então, a PG5 tem essa função de cobrança dos créditos da capital e coordenação, a PG11, cobrança do que está no interior. A PG3, que a gente chama de Procuradoria Tributária, aqui dentro da estrutura da Procuradoria Geral do Estado, ela tem como é que eu posso colocar isso? Uma função de defesa. Enquanto a gente tem como função primordial cobrar, eles têm como função primordial realizar a defesa do Estado em juízo. É verdade que tanto a PG5 quanto a PG11 também têm por função fazer a defesa do crédito público, mas a PG5 faz exclusivamente numa ação autônoma chamada embargos à execução fiscal ou eventuais incidentes no corpo da própria execução fiscal. A PG3 pega todas as demais ações tributárias. Eu acho que essa seria uma forma rápida e simples e objetiva de definir a função das especializadas. A PG18, ela foi criada recentemente pelo Procurador-Geral, que, na minha visão, foi uma ótima inovação dentro da estrutura da Procuradoria do Estado, porque ela dá um enfoque um pouco diferente do que a gente já tinha, que são os créditos não tributários específicos do setor de petróleo e gás, que é, na verdade, para o Estado do Rio de Janeiro, importantíssimo. Gera receitas extremamente elevadas. Então, precisava realmente de um estudo absolutamente diferenciado, porque esse tipo de crédito, ele não é exatamente, aí já tentando responder a uma primeira pergunta, ele não é exatamente o que a gente tem como foco de crédito não tributário inscrito em dívida ativa. O crédito não tributário inscrito em dívida ativa, em geral, ele vai vir de um PROCON, de um DETRO, do INEA, são as multas não tributárias, são os principais, digamos assim. Então, não é exatamente a questão dos royalties que tem uma importância diferenciada nesse cenário. Então, foi uma forma de ter um estudo específico e aprimorar, junto com toda a estrutura do Estado, a atuação nesse setor. Posso prosseguir quanto achados ou Vossa Excelência quer fazer alguma colocação antes? Não, está claro. Foi boa a sua explicação, porque eu imaginei que o crédito não tributário, antes da criação da PG18, também tivesse o não tributário, que eu estou dizendo aí, em relação a petróleo e gás, tivesse sido assambarcado também lá na PG3.
Mas o senhor está informando que o não tributário que o senhor cita nos relatórios de respeito a cobranças de erro do PROCON, do DETRO, de multas, etc. E não é um relativo. Exato, à qualidade. Entendi. Exato. Na verdade, essa questão dos royalties, ela ficava um pouco diluída entre outras especializadas, como a PG8, que é uma especializada aqui de que a gente chama de Procuradoria de Serviços Públicos, que ela era meio subsidiária, residual, digamos assim. Então, concentrar na PG18, eu achei que foi realmente uma ideia bem interessante, até porque facilita muito. A gente, eu e o Paulo Henrique, a gente tem tido um ótimo diálogo para aprimorar determinados fatores, até porque o Paulo Henrique tem uma experiência bem vasta também de ter atuado lá na Secretaria de Fazenda num determinado momento, e é uma pessoa ótima de lidar. Então, essa conexão, essa parceria tem sido bem interessante também para a Procuradoria da Dívida Ativa, na minha visão. Veja só, eu não sei de qual quando é que criou a PG18, mas não deve ter mais do que um ano. É, bem recente, acho que foi finalzinho do ano passado. Eu diria a você que essa é uma das decisões, no meu entendimento, mais acertadas. Porque, olha só, a PG8, como você bem disse, é a Procuradoria para cuidar dos serviços públicos. Serviços públicos, basicamente, são as concessões relativas ao Estado, principalmente demandas que podem vir das concessionárias, brigas com as agências reguladoras, as mediações de conflito, etc. Petróleo e gás é uma concessão que quem faz é a União. É a União. E é a segunda maior receita do Estado, que só perde para a ICMS. Agora, no ano de 2021, no orçamento está prevista a arrecadação de 13,6 bilhões de reais de royalties-PE. Mas, com o trabalho que está sendo desenvolvido, com questões cambiais, né, barril que está oscilando na proximidade de 70 dólares, o dólar que está oscilando em torno de 5,20, a produção e a exportação estão em patamares mais elevados, todo esse processo da CPI, o recente convênio assinado entre a Fazenda e a Agência Nacional de Petróleo, eu estimo que a arrecadação de royalties-PE esse ano vai ser de 17,6 bilhões de reais. É a minha estimativa. Eu tenho bastante segurança, acho que vamos chegar lá, a não ser que até o final do ano aconteça algo absolutamente inesperado. A participação desse último trimestre de PE foi recorde, foi 3,2 bilhões, só a PE. Se você somar com um royalty, vai a 3,8. E, estimativamente, a Fazenda, na CPI, demonstrou que, nos últimos 10 anos, possivelmente o Estado teria sido lesado em 20 bilhões de reais. E a PE, o Estado só tem 40%. 10% é dos municípios, e os outros 50% são da União. Só em uma área, só uma demanda que existe aí no campo de Lula, que hoje já mudou o nome, né? É Tupi. É uma demanda que, em relação à divisão do campo entre Lula e Sernambi, só essa demanda, que passa aí também pela Fazenda e pela Procuradoria, é de 1,5 bilhões de reais. Então, veja só os volumes de recursos. Eu acho, então, que é uma decisão muito acertada ter uma especializada só para isso. Bom, dito isso,
Eu gostaria agora que o senhor comentasse aí os 5 pontos que eu levantei, ou que o senhor fizesse a mais, para depois a gente chamar também o doutor André Cine, abrir para os deputados, e aí eu queria pontuar outras questões para a gente discutir. Por favor, doutor Hugo. Eu vou tomar a liberdade só de começar pelo ponto 3, que eu acho que ele vai esclarecer, vai ajudar a esclarecer os demais pontos, que é a questão da quantidade de inscrição em dívida ativa, que realmente tem uma distorção, pelo menos uma aparente distorção, muito relevante. O que que acontece? Na verdade, a gente tem tentado fazer um trabalho, graças a algumas novas tecnologias que nós estamos conseguindo implementar aqui na Procuradoria da Dívida Ativa, de traçar um histórico mais completo e mais depurado de, pelo menos, os últimos de 2010 para cá, para que a gente possa entender quais são os gargalos existentes e quais são as ações que a gente pode trazer com maior efetividade para a cobrança do crédito inscrito em dívida ativa. E realmente, um dos pontos que a gente tentou mapear foi a quantidade de inscrições, especialmente relacionado ao volume de dinheiro, aos valores que estão inscritos. E quando a gente pega em 2010, a gente tem algo em torno de 5 bilhões de inscrição, que sobe para uns 7 em 11, mantém uns 6 em 12, o que parecia ser algo estável quando a gente pega esses 3 anos de 10 a 2012. Porém, quando a gente segue para 2013, esse valor cai para aproximadamente 2,5 bilhões, o que se repete em 2014, eleva um pouquinho em 2015 para 3,5 aproximadamente, um pouco mais de 3,5. Por que que houve essa queda? Isso é um fator bem interessante. A gente foi olhar o porquê, e na Cefaz, e nisso, sem, pelo amor de Deus, colocar qualquer tipo de querer fazer distribuição de culpas, não é essa a intenção, na verdade, é sempre a intenção a gente entender o problema, poder superar e aprimorar. Mas a Cefaz optou por autuar de uma única vez ICMS e FECP no mesmo auto de infração, o que não é nenhum problema. Mas isso gerou um gargalo jurídico à época, que elevou para 2015, 2016, desculpa, o volume de inscrições para 21 bilhões. Então, foi um momento no qual o estoque da dívida ativa, dá para a gente dizer que ele explodiu numericamente. E esse valor se manteve por causa daquele reflexo de uma mudança na forma da autuação em 2017, 18, 19 ainda fica acima de 10 bi, e ele começa a cair para o patamar de 4,5 em 2020 novamente. Então a gente tem a sensação de que essa discrepância e ter saído dessa curva, que ela poderia ter sido um pouco mais diluída ao longo do tempo, tem a ver com essa medida, porque quando a gente olha para a natureza ICMS, ela representa 96%, desculpa, 98% do total inscrito em dívida ativa. Então, você, qualquer reflexo na inscrição de créditos relativos em 2000, da natureza ICMS especificamente, ela vai gerar uma distorção completa na linha do tempo da inscrição dos créditos. Eu não sei se eu consegui responder esse ponto 3, mas foi o que a gente conseguiu identificar por hora. Vocês continuam me ouvindo bem? Muito bem, estamos ouvindo. Senhor, por favor, Porque deu continue. uma instabilidade aqui na conexão, desculpa. Estamos ouvindo.
Então, esse problema, na verdade, já foi resolvido, já passou a crise da modificação na forma de atuar da Secretaria de Fazenda, digamos assim, e aí acredito que o curso seja de uma estabilidade um pouco maior no volume de inscrição, ressalvada alguma distorção que advenha desse período de crise sanitária e econômica. Isso pode gerar algum impacto, mas é difícil fazer uma previsão. Agora, se eu puder ser ousado e dar um chute, eu não acredito que chegue numa distorção como teve de você sair de 2015 com 4,5 bi, 3,5 bi, desculpa, de inscrição, para um 2016 com mais de 20 bilhões de créditos inscritos em dívida ativa. Doutor Hugo, olha só, é uma coisa que não está clara. O principal do ICMS já é determinado o crédito. Imagine que seja energia, combustível ou telecomunicação. Esse crédito será associado a 4 pontos percentuais do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. Olha, independentemente se você lança juntos ou separados, são créditos de ICMS. Se você lança somente o principal, sem o adicional, que seria o fundo, teria que ter outra rubrica para lançar os créditos do fundo. Aí eu não consigo entender se, a partir de 16, a Fazenda começou a lançar os dois somados, né? E aí cresceu muito. Antes, o fundo estadual estava lançado aonde, o crédito do fundo? Deu para entender a minha questão? Porque esses dois Deu valores. para entender. Porque fica aí fica estranho. Parece que então antes não tinha crédito não existiria crédito do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. E que a Fazenda, quando lançou ele junto com o ICMS, lançou algo que era um crédito inexistente. Porque se era existente, não podia dar discrepância em relação à série histórica. Esse ponto eu não entendi. Não foi ótima pergunta, que às vezes até pelo nosso dia a dia a gente pula algumas etapas na explicação e claramente eu pulei, por isso que Vossa Excelência não entendeu. Então, o que que acontece? Não é que mudou a quantidade ou a qualidade da autuação. É que antes era lançado um auto de infração, digamos assim, para o principal e um auto de infração para o FECP. Diferente. Isso reflete em questões não só jurídicas, da possibilidade de um único auto de infração colocar os dois, o que fez ter uma maior quantidade de impugnações na esfera administrativa e, consequentemente, houve um represamento da inscrição, demorou um pouco mais para ser inscrito. E mais do que isso gerou a necessidade de uma alteração de TI nos sistemas, porque antes a Cefaz enviava para o sistema da dívida ativa dois autos. Então eu tenho para refletir e fazer justamente essa divisão contábil financeira uma natureza para ICMS e uma natureza que vai refletir em FECP. Quando você tem a fusão, eu tive que criar uma terceira natureza, que seria ICMS mais FECP, mas de forma que, tecnologicamente, eles sejam tratados diferente, porque o fundo, como Vossa Excelência bem colocou, tem uma destinação específica. Então, ele não embaralha, ele, na verdade, só está no mesmo auto de infração. Então, todas essas etapas, elas geraram um represamento da inscrição, que me parece que é essa baixa, e depois você jogou tudo para a dívida ativa ao mesmo tempo. Então, o crescimento que deveria ser um pouco mais linear, ele tem uma baixa e depois vai lá em cima, o que não é o natural. Então, me parece que a explicação está
tanto na questão do aumento da impugnação na esfera administrativa e nesse gargalo de TI que teve que ser saneado entre as duas instituições. Doutor Hugo, ficou mais claro agora, deputado? Ficou. Isso me leva à seguinte conclusão. Se o senhor entra no CIAF, como tem que ser, o senhor vai lá verificar a arrecadação do ICMS. E, separadamente, o senhor encontrará a arrecadação do adicional. São dois lançamentos no CIAF distintos, porque também são duas prestações de contas distintas. O ICMS vai para o Tesouro, o principal, com absoluta liberdade do Tesouro fazer o que quiser e bem entender. O Fundo Estadual de Combate à Pobreza tem destinações múltiplas e específicas citadas em lei. Inclusive, foi objeto do voto de rejeição de contas dos dois governadores do exercício do empichado, né, porque não cumpriram os 5% de investimento no FEIS, no Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, que é 5%, né, que tinha que investir, que deriva do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. Por via de consequência, também acho que seria correto, no lançamento da dívida ativa, haver, na sua tecnologia de informação, os dois campos de lançamento, do principal e do fundo. Aí eu queria perguntar ao nosso doutor André Cirne, do TCE, se o TCE fez essa recomendação à Fazenda de que esses lançamentos sejam distintos, sejam separados, ou se essa questão já está corrigida, doutor André. Aí eu estou falando do André Cirne, do Tribunal de Contas. Sim, doutor. Olha, eu desconheço essa informação para essa determinação especificamente. A gente desconhece, eu desconheço, mas até porque ela é necessária, porque agora a lei também do Fundeb, né, especifica textualmente, antes a gente já tinha esse entendimento, mas que não era aplicado pelo Estado, mas agora ficou mais taxativamente, de que 20% do FECP também tem que ir para o Fundeb. Né? Então, se obviamente vai para a dívida ativa, tem que haver essa separação para ver esse controle, né? Depois, até porque para os gastos específicos que estão na lei do FEC e para a destinação ao Fundeb. Mas, assim de cabeça, eu não me recordo de uma determinação nesse sentido vindo da dívida ativa, porque o tributo em si, né, o imposto em si, né, ele já tem uma fonte específica para o FEC. Então, aquilo que já é arrecadado, a gente já consegue identificar o do que é o do ICMS normal e do que é o adicional. Agora, na dívida ativa, eu desconheço. André Cirne, por favor, depois verifique se há alguma recomendação explícita, até porque, se não houver, nós vamos fazer pela comissão. Né? Porque, exatamente, o fundo é totalmente vinculado. Né? Não só do FEIS, como bem lembrou vossa senhoria, também é vinculado no Fundeb. Então, por via de consequência, o que derivar de cobrança de dívida ativa tem a mesma vinculação do principal. Então, por favor, depois o senhor nos informe se existe uma recomendação, se isso já foi sanado ou não, para que a gente possa transmitir. Muito obrigado, doutor Silvio. Eu vou ver até o doutor Hugo para ele continuar. Você me permite um último esclarecimento sobre esse tema do FECP? É que talvez eu tenha delineado o formato do auto de infração como está hoje, e isso possa gerar uma certa confusão de que as receitas não vão para os lugares adequados. Mas, na verdade, não. Na verdade, isso é só uma forma de dar eficiência na cobrança e na verificação do fiscal. Quando a gente apresenta
as contas, justamente foi o que a gente mapeou como ajuste de TI que foi feito à época, a gente sempre separa o que é o ICMS propriamente dito do que é o destinação, do que é a destinação do Fundo Especial de Combate à Pobreza. Por isso que o Dr. André Cirne não conhece essa recomendação, porque, de fato, ela é cumprida. Ela foi feita apenas no formato. Em vez de você ter dois autos de infração e dois processos, você tem um processo que gera, ao final, se o contribuinte for pagar um DARJ, já as destinações que cada um devem ter separadamente. Pelo que nos foi explicado, foi exatamente esse ajuste que foi feito para acabar com o represamento que ocorria. Doutor Hugo, olha só. Quando você vai ao CEAF, né, e vem também as disposições das origens das arrecadações derivadas de multas, etc., ele especifica o que é principal, o que não é não principal. O senhor tem absoluta razão sobre isso. Mas, do ponto de vista da transparência e da clareza da dívida ativa, o porquê dessa audiência pública, se você juntar os dois, você não tem a visão do número de demandas e os valores reais sobre o principal e sobre o acessório, que seria o Fundo Estadual de Combate à Pobreza. Isso seria bom, porque nós também temos dificuldade ao analisar o montante de dívida ativa, o que é o quê? Quando, doutor, nós aprovamos o repeto industrialização e que uma das principais modificações em relação ao que era passado, que era um absurdo, que o ICMS das plataformas só eram pagos, descontado todos os créditos, só e somente depois que a plataforma tivesse atingido 75% da sua vida útil. E quem definia a vida útil da plataforma era uma portaria da Secretaria da Receita, e definiu em 20 anos. Então, uma plataforma, ao começar a extrair petróleo e gás, só que 75% de 20 dá 15. O deputado Eliomar Coelho já fez as contas de cabeça. Então, só depois de 15 anos havia recolhimento. E o que fazia a nossa Petrobras? Ia à justiça, levava a sua ISO, ou nacional ou internacional, dizendo que a sua plataforma tinha vida útil, imaginemos, de 35 anos. Então, ela só queria recolher o ICMS 75% do tempo de 35. E aí criou a demanda judicial. Aí esse crédito se inscrevia em dívida ativa. Essa lei foi de 19. Essa lei foi de 2019. Não foi 19, não, foi de 20, a lei do repeto industrialização. Primeiro semestre de 20. Já tem um ano que eu pedi à Fazenda e à Procuradoria que me dissesse quais eram os créditos inscritos em dívidas ativas, em dívida ativa, que derivassem dessa questão da legislação antiga, porque pela legislação nova, isto acabou. Para a gente exigir da Petrobras que fizesse esse recolhimento. Até hoje eu não tive, porque o alegado é que era uma questão que ia dar um trabalho imenso, difícil, e ia requerer tempo para poder separar isso do conjunto. Então, veja,
O que a gente está querendo também, e por isso eu estou insistindo, né, é que a gente saiba entrar na dívida ativa, e não é que isso aí não é sigilo, sigilo é outra coisa, é a origem desse crédito. Pelo menos uma linha a linha, o doutor André Silva, da origem desse crédito. Porque até Deputado, agora eu não sei esse número. permita-me uma parte. Enquanto estavam aí conversando, eu entrei aqui no CIAF e, confirmando o que o doutor Hugo disse, né, já tem uma linha de receita específica para arrecadação do adicional de Eu sei. ICMS, né, proveniente da dívida ativa e multa e juros. Então, a gente tem como identificar o que é proveniente da arrecadação do adicional, né, tanto do principal. Quanto a isso, eu não tenho dúvida, não preciso entrar no CEP, eu fecho o olho, eu vejo na minha frente diversos quadros, tanto entrar, não tem dúvida que tem. Mas seria necessário, para que não tivesse essa polêmica, deixa eu passar aqui o cordão verde, para que não tivesse essa polêmica, que o lançamento na dívida ativa fosse separado também um do outro. Se é separado no CIAF, por que também não separado na dívida ativa? Só isso. Entendeu, doutor? Eu sei que lá está separado. Não sei É se o assim, eu senhor falei, entendeu. é que para efeito de direcionamento posterior dos recursos que são arrecadados em dívida ativa, a gente não tem esse problema, porque a receita ela está separada. Então a gente consegue identificar aquilo que eu citei, né, de dificuldade que eventualmente poderia ter para destinar os recursos aos objetivos do FEC e para ao Fundeb. A gente não tem isso porque na receita, né, quando entra o recurso, a gente consegue já identificar mesmo vindo da dívida ativa. Por isso que eu quis. Mas eu estou falando em termos da transparência do lançamento da dívida ativa. E Não, aqui entendi perfeitamente, entendi, acabei de compreendi. dar o um exemplo aqui dos autos de infração, das demandas judiciais em relação à cobrança de ICMS na plataforma, antes do repeto SPED e antes do repeto industrialização. Por favor, doutor, continuando. Deputado, eu realmente entendi o que o Vossa Excelência quis dizer, e realmente uma das coisas que a gente, com a tecnologia, espera aprimorar ainda mais é a questão da transparência. É uma coisa que a gente preza muito aqui pelo lado da dívida ativa. Eu, pessoalmente, acho que quanto mais divulgação, a gente vai estar sempre prestando melhor contas para a sociedade. Então, assim, eu vou realmente pensar em como a gente pode aprimorar isso e tentar trazer algumas soluções práticas e efetivas, mas agora, até com esse debate entre Vossa Excelência e o Dr. André Cirne, eu acho que eu captei exatamente o ponto que Vossa Excelência quer colocar. Acho extremamente válidas as considerações. Quanto ao ponto 2, e aí eu vou até trazer uma dificuldade que eu tive nos primeiros diálogos que tivemos a oportunidade de ter com o Tribunal de Contas sobre o tema da provisão de perdas em relação à dívida ativa. Eu não posso negar que nessas primeiras conversas eu fiquei bastante assustado, porque a minha formação jurídica, eu acho que me impediu de compreender exatamente qual era o objetivo do Tribunal de Contas naquele momento. E soou quando se falou: ah, não, tem 5 bilhões a mais, 6 bilhões a mais que deveriam estar na provisão de perdas do que hoje é anunciado. Por que que me assustou? Porque eu tive a sensação de que, para o Tribunal de Contas, e não era isso, para o doutor André Cirne não ficar preocupado com a minha fala, ele tinha por objetivo que a Procuradoria do Estado cancelasse o crédito por ele estar indo para a questão da provisão de perdas. E, na verdade, quando a gente está tratando da provisão de perdas em si, ou desse ajuste contábil de provisão de perdas, a gente está tratando de critérios contábeis, não exatamente de critérios jurídicos. E isso foi uma explicação
que me levou até aqui na estrutura da Procuradoria da Dívida Ativa a tentar montar o que eu chamei de núcleo de gestão, que é um núcleo multidisciplinar. A gente conseguiu trazer um administrador, dois administradores hoje, um contador e um apoio de um colega daquele concurso EPPGG de Políticas Públicas e Gestão Governamental, para que a gente tivesse uma dívida ativa multidisciplinar. Hoje, o conhecimento jurídico ele não é, como é que eu vou dizer, o único necessário para que a gente consiga tocar a dívida ativa da melhor forma possível. A União tem seguido essa linha de ter um apoio de contadores também, e eu acho que é super válido, porque eles dão outro tipo de visão em cima do estoque da dívida ativa. Então, eu tomei a liberdade até de montar um quadrinho comparativo com os demais estados do Sudeste. Eu só peço perdão que a gente só conseguiu achar as informações relativas ao ano de 2018 para tentar demonstrar a diferença entre você colocar os créditos na provisão de perdas, que é o enfoque, eu acho que mais contábil, da diferença do enfoque que nós, como gestores aqui, como chefia da dívida ativa, tenta dar, que é a questão da recuperabilidade. E naquele primeiro momento, naquela primeira conversa que a gente teve a oportunidade de estar sentado junto com o TCE, eu confundi os conceitos, eu não posso negar que eu tive essa dificuldade. Então, por exemplo, o Estado do Rio de Janeiro, ele, nas informações que a gente envia da dívida ativa para o TCE anualmente, a gente coloca como 39% das inscrições sendo recuperáveis. Por outro lado, 61% teria que estar provisionado e seriam créditos de recuperação improvável. O estado de São Paulo, ele segue uma linha muito similar ao do estado do Rio de Janeiro, e dos 300, quase 400 bilhões exatamente, que tinha no estado de São Paulo no ano de 2018, eles colocam 56% como provisionado. Ou seja, 220 bilhões seriam irrecuperáveis na visão deles, ou melhor, de recuperação improvável. Chamar de recuperável, eu acho que a gente acaba sendo assertivo demais. Agora, é interessante observar que Minas Gerais e Espírito Santo, eles fazem essa demonstração das contas dele, do que seria o valor provisionado, de uma forma absolutamente diferente. Para eles, para Minas Gerais, 98% do estoque está como provisionado, ou seja, de recuperação improvável, e para o Espírito Santo, 94% do estoque estaria como provisionado. Veja que a diferença é assim muito grande. E qual é a diferença disso? A diferença está na análise, no tipo de análise que eles fazem. É, a gente, pesquisando o tema e tentando aprofundar no tema, a gente observou que o Manual de Contabilidade Aplicável ao Setor Público, o MCASP, ele não traz uma metodologia padrão, uma metodologia uniforme de apuração de qual seria o necessário provisionamento do estoque da dívida ativa. Então, o que que nós observamos? Que Minas Gerais e Espírito Santo, eles fazem essa análise baseado no valor recuperado e não no que se entende como recuperável. Já o Rio de Janeiro e São Paulo, eles fazem uma análise, na minha opinião, até já está na hora da gente pensar em rever esses critérios do recuperável, aplicando novas tecnologias que estamos tendo à disposição,
mas está muito mais próximo do conceito de recuperável. Então, a distinção está aí. E, nesse ponto, eu acredito que o TCE talvez seja até a última palavra, já que a gente está tratando de dados contábeis e não necessariamente da visão do enfoque de metodologia da cobrança em si, de qual seria o melhor cenário. Se o melhor cenário seria nos aproximarmos de Minas Gerais e Espírito Santo, e até na época as conversas sobre o tema ainda estavam bem embrionárias ali pré-pandemia, a sensação que eu tive era que o TCE estava se aproximando da ideia que é aplicada em Minas e no Espírito Santo e não da ideia que é aplicada hoje em São Paulo e no Rio de Janeiro. Mas o que eu queria deixar claro é que essa metodologia de apresentação da provisão de perdas, ela não pode ser equiparada ao estudo de recuperabilidade real do crédito inscrito em dívida ativa. São duas funções absolutamente diferentes. E isso só vem ficando claro mais ou menos ali a partir do final de 2018, quando começou esse diálogo entre a Procuradoria da Dívida Ativa e o TCE. Até porque, apesar da gente ter um rating do crédito desde 2015, você classificar o crédito público para recuperação ainda é considerado algo embrionário. A Procuradoria da Fazenda está alguns passos à frente, a Procuradoria-Geral do Estado do Rio de Janeiro e de São Paulo tem evoluído um pouco mais, Rio Grande do Sul também, mas as demais procuradorias fiscais estaduais ainda têm uma dificuldade muito grande nessa classificação, e o que mostra como o tema, apesar de estar em voga desde 2015, ainda, na minha visão, deveria ser considerado embrionário. Deu para dar uma esclarecida na diferença? Porque isso foi algo que eu realmente achei bem... assim, para a realidade de quem é formado em direito, foi bem, digamos assim, chocante, digamos. Doutor, eu entendi perfeitamente o enfoque contábil e o enfoque jurídico. Eu queria fazer um comentário antes de passar aqui para o doutor André Cirne. Em cima do que o doutor Hugo falou, doutor, eu considero a metodologia, sob o ponto de vista do enfoque contábil de Minas Gerais e Espírito Santo, eu considero um absurdo. Porque, se a gente for ver que percentual do total da dívida inscrita que é recuperado ano a ano no Rio de Janeiro e que sai em qualquer unidade da federação, não chega a 0,5%. Então, se a gente for trabalhar só com o que está recuperado, né, esse enfoque contábil vai ser muito pequeno, né? E é como também desse um atestado, né, sob o ponto de vista de recuperação da dívida ativa, que a norma seja recuperar menos do que 0,5%. Olha, isso é um incentivo brutal aos fraudadores e às demandas judiciais, porque é o Estado admitindo que de 100% da dívida ele só vai cobrar, só vai conseguir êxito na cobrança em algo inferior a 0,5%. Eu acho essa tendência de Minas e Espírito Santo um horror. Eu acho catastrófica. E, concomitantemente, nas contas de 19, eu quero repetir o número, o tribunal disse que 38,8 bilhões tinham elevado risco de não realização, o que entra no rótulo contábil de recuperação improvável.
38,8 bilhões. 38,8 bilhões de um total de dívida inscrita de 114,28 dá 34%. Por via de consequência, 75,5 bilhões são 66%. Quer dizer, então, nós teríamos 66% da dívida recuperável e 34% de recuperação improvável, segundo as contas de 19. O doutor Hugo acabou de nos dizer que ele fez uma média histórica até o ano, salvo de memória, 2018, e chegou à conclusão que 39% seriam recuperáveis e 61% de recuperação improvável. Este número que o doutor Hugo afirmou é exatamente o inverso do que está constatado nas contas de 2019. Então, doutor André Cirne, eu queria que o senhor tecesse alguma consideração sobre essa possível tendência do tribunal em admitir o critério de Minas Gerais e Espírito Santo como um bom critério, que eu acho particularmente trágico, e também sobre esses números médios de recuperável e de recuperação improvável, que estão inversamente proporcionais aos números atuais. Por favor, doutor André Cine. Bem, deputado, se o senhor me permite, eu fiz uma breve apresentação, aí se me permite aqui fazer o compartilhamento da tela, para explicar exatamente essa situação, porque, como o doutor Hugo falou, né, a nossa proposição, que está nas contas, ela tem um aspecto meramente contábil. Ela não contamina a PGE em perseguir o crédito, né, todo o crédito que tá inscrito. Então, ela tem um aspecto meramente contábil, porque a gente preza, né, para aquilo que seja demonstrado no balanço, seja aquilo que é factível, né, de que o Estado realmente ele tem poder de arrecadação sobre aquilo. Mas não quer dizer que aquilo que não esteja no balanço, que não foi considerado, que o Estado não tem que deixar de cobrar. Né? Ele fica lá controlado por outras formas. Né? Então, se me permite, eu vou compartilhar a tela aqui para tentar explicar por isso, favor, espero que seja de uma forma... Abrir o compartilhamento da tela para o doutor André Cirne, por favor. Isso, porque eu não estou conseguindo abrir aqui ainda. Já pedi para abrir, por favor. Doutor André, eu estou dando um enfoque não jurídico. Eu concordo plenamente com o suporte jurídico. O que a dívida ativa pudesse ser cobrada dos 114 bilhões, ótimo. Mas estou falando do seu ponto de vista exatamente contábil, que é a ótica contábil. Do que... Isso aí a gente pode ver com essa explicação, eu espero até dirimir a dúvida, né? Porque eu não sei a forma como São Paulo, como Minas e como Espírito Santo eles fizeram a provisão, eles trataram. Pode ser, né, que eles não estejam tão errados assim, nenhum nem outro. É preciso saber a forma em que, como eles fizeram esse tratamento. Mas aí, conforme eu vou explicar aqui, eu espero esclarecer, né, essas dúvidas. Abriu aí, professor? Não, ainda não. Ainda não estou conseguindo. Gabriela, por favor. Orlando. Deputado, enquanto o pessoal está abrindo a possibilidade de compartilhar, a gente também montou uma apresentaçãozinha aqui, caso Vossa Excelência queira que dê uma passada sobre os aspectos gerais da dívida ativa e tal, nós estamos à disposição também, tá bom? Okay. Vamos ver agora o doutor Cirne, depois voltamos ao senhor, para depois a gente ir para o debate final. Ok. Estou telefonando aqui para tentar falar aqui com a estrutura do gabinete. Compartilhar a tela, Gabi. O André, já está compartilhado, André. Tanto para você. Olha, eu clico aqui para compartilhar a tela e diz que dá uma mensagem aqui de que não está. André, eu tenho a impressão que você não está sabendo entrar, porque a assessoria está retornando aqui, dizendo que está aberto tanto para você quanto para a procuradoria. Eu não estou conseguindo. Está aqui o share screen, eu clico aqui no share screen e me dá uma mensagem de que não está habilitado para compartilhar a tela.
Diga aí, o que que o André tem que fazer na tela dele? O André, vai ser escrito aí no chat. Abre o chat que eles vão escrever o que você tem que fazer. Vamos gravar um videozinho aqui, que eu vou falar sobre a dívida. Deputado Luiz Paulo? Pois não, deputado. Não, essas telas vão estar de posse da comissão, não é? Sem dúvida nenhuma, sem dúvida Tanto nenhuma. essa do André As como do duas, Hugo, né? as duas, né? Ótimo, ótimo. Eu clico aqui para habilitar, diz que o responsável pelo vídeo desabilitou o compartilhamento de tela. É a mensagem que aparece para mim. O doutor André está dizendo que está escrito que está desabilitado. Deputado, eu tentei aqui também, eu também não consegui. Enquanto a assessoria acerta aí com o André, doutor, por favor, faça a sua observação. Eu vou querer que o senhor também exponha a sua tela, porque depois eu quero ter um tempo para a gente chegar às conclusões aqui finais. Bom, enquanto os quadros não vão ser, ainda não puderam ser expostos, sob o ponto de vista da discussão, que eu quero travar após isso, eu quero ser bem objetivo. Né? Nós temos agora uma possibilidade muito grande, né, de conseguir algum sucesso negocial, possibilidade que eu quero apresentar na CPI, especificamente para a Petrobras, né, de a gente ter algum tipo de possibilidade de aumentar essa arrecadação, função da dívida ativa e a função das demandas administrativas. Possivelmente, nós já temos, doutor Hugo, mais de 270 casos de autos de infração escritos em dívida ativa. Isso aí de ICMS, eu estou falando, mas que derivariam parcela significativa deles, que são todos, dessas demandas de óleo e gás. Bom, e, além do mais, tem alguns, que eu não sei dizer quantos, mas possivelmente mais de uma dúzia, de julgados administrativos, bom, em processo de cobrança. A maior parte desses casos vai envolver discussões no que diz respeito o que é bens permanentes, o que são bens de consumo. Isso envolve fluidos de perfuração, as famosas brocas, na discussão histórica, o QAV, o combustível marítimo, que recentemente fizemos lei para isso, que foi objeto também de um acordo de pagamento, outros bens de uso e consumo que são classificados como insumo e outros insumos que são classificados como bem de ativo fixo. No meu entendimento, doutor Hugo, a Petrobras é uma concessionária. O Estado, de uma maneira global, é o fisco. Quem dita a regra do jogo não é a concessionária, é o fisco. E nós temos lá, na União, a lei complementar 8796, que é a indigitada Lei Candir, que tanto prejuízo nos traz, porque não tributamos ICMS na exportação. O senhor pode se amarrar aí na cadeira, doutor, se a gente estivesse tributando ICMS na exportação
numa base de 13 pontos percentuais, e eu subtrair disso 5% de crédito, ficando aí com um percentual efetivo de 8 pontos percentuais, nós arrecadaríamos esse ano 8,5 bilhões de reais. 8,5, não estou falando milhões, não, estou falando bilhões de reais. O governador pretérito, com outros governadores, fizeram um acordo perante a decisão do Supremo, do deputado ministro Gilmar Mendes, de receber em 17 anos 2 bilhões e meio. Pelo passado, desde a Lei Candir, que começou a vigorar em 97. O que daria algo com 150 milhões de reais por ano. Mas, mesmo assim, seria necessário que houvesse uma emenda constitucional no Congresso Nacional ou uma lei específica para isso acontecer, o que não ocorreu. O que não ocorreu. Eu oficiei já a Fazenda sobre esse tema, cobrando as respostas. E nós estamos tendo aí duplamente lesados. Você vê o efeito da Lei Candir sobre nós. O efeito da Lei Candir sobre nós. Ora, quem regula o ICMS somos nós. Quem é o fisco somos nós. Aí eu me pergunto, né, é a primeira questão desse debate. Por que a Procuradoria e a Fazenda, num trabalho conjunto, não regulamentam e classificam esses bens? Né? O que é ativo fixo, o que é bem de consumo, etc. Na hora que a gente classifica, o concessionário que esperneie, mas quem tem que classificar somos nós. E o podemos fazer, né? E aí os senhores são os procuradores, pode ser que seja por decreto, pode ser que seja lei ordinária, lei complementar, emenda condicional. Emenda condicional não precisa, porque a lei Candir é lei complementar. O instrumento jurídico, os senhores decidem. Mas a gente não pode ficar com essa pilha de demanda judicial. Broca, né? A discussão até. Tem decisão judicial para tudo que é lado. Para tudo que é lá. Olha, a broca, se ela for utilizada, mas não que a broca seja de tungstênio, diamante, não importa o quê, qualquer broca vai cortar, vai cortar a rocha, vai cortar material duro. Ela tem uma determinada vida útil, e depois ela acaba. Quer haver diesel? Tem utilização momentânea. Então, as pessoas sentadas podem regulamentar. Não estou dizendo o que é ou o que não é. Não estou exorbitando a minha função aqui. Mas eu acho que isso, a Fazenda, junto com a Procuradoria, podiam definir, né? Para a gente parar com esse volume de demandas judiciais. A segunda questão, enquanto não vem a tela, né, que eu coloco, lá na CPI, foi dito pelo doutor Fortunato da necessidade de existir uma legislação de transação tributária. Eu não guardo a palavra transação, porque transação, ao ouvido popular, passa a ser algo irregular. Do seu ponto de vista jurídico, não. Mas o nome técnico, por hora, é esse. Transação tributária. Uma concessionária, por exemplo, não pode pagar em dinheiro, pagar com ativo. O ativo, por exemplo, pode ser a gasolina para abastecer a frota, por exemplo, da Secretaria de Segurança. Uma transação tributária. Aí está isso em discussão. Aí eu levantei se conhecia a Lei 8.502 de 19. A Lei 8.502 de 19
foi aprovada pela Assembleia de autoria do deputado André Siciliano. Eu sei porque fiz audiência pública sobre essa lei, chamei Ministério Público, Vara de Fazenda Pública, etc. Esta lei teve uma ação direta de inconstitucionalidade movida pelo próprio Ministério Público. Tenho aqui o número do processo, 005-7559-46.2019.8.19-00040. Foi relator desembargador Adriano Celso Guimarães, que deu a liminar. Agora foi julgado no mérito pelo órgão especial, que acolheu a liminar. Então, a lei está declarada aqui no TJ inconstitucional, está para publicar o acórdão, estou correndo atrás. Então, se a gente vai apresentar uma nova lei, os senhores vão apresentar, ou a Fazenda, o Executivo, uma nova lei de transação tributária, é necessário que tenham esse acórdão para que não tenha o possível vício inicial, né? Porque seria uma forma de acelerar essas negociações. E mais ainda, nós estamos com um refis em vigor. Nós estamos num enfoque de uma CPI. Não seria a hora da gente trazer à tona essa dívida ativa de ICMS em relação às concessionárias para a gente botar na mesa e propor um acordo dentro da legalidade do refis ou da legislação pertinente e existente, né? E a gente não pode demorar com isso, porque a CPI vai acabar. Daqui a pouco a CPI acaba. Então, eu já estou adiantando em relação aos outros pontos que eu quero avançar na discussão, porque o nosso interesse aqui é que os corpos públicos, né, possam receber recursos para ser aplicado nas políticas públicas devidas. E essa seria uma forma de diminuir o tamanho dessa dívida ativa. Então, eu queria perguntar, já levantei aqui, mas queria perguntar se o doutor André já está com acesso para publicar lá o quadro para ele fazer a explicação. Então, vamos... Está liberado já. Então, por favor, apresenta aí as suas transparências, doutor André, já pedindo para o senhor disponibilizar para todos os integrantes da presente condição. Muito obrigado. Faz favor. Estão conseguindo ver? Ainda não, mas está entrando. Entrou. Está. Vem visível. Bem, aqui a gente vai começar a explicar sobre essas distorções que foram apontadas nas contas de governo de 2020 e 2019. Né? Esse aqui foi o FIS que a gente recebeu a convocação e que fala exatamente da página 103 do voto, né, das contas de 2020, que trata exatamente sobre esse assunto. Eu fiz aqui a explicação somente com os valores de 2020, mas o entendimento é o mesmo, né? Serve para os dois anos, tá? Então, esse item 2.4.2 do voto, ele foi oriundo do relatório de auditoria, né, da auditoria financeira do Balanço Geral do Estado em 2020, que está anexo às contas, né? Aí, como eu já expliquei para o deputado anteriormente, a sessão começar para as contas, a gente só trouxe uma parte mais concisa, toda a explicação, ela está no relatório, que verificou uma superavaliação da dívida ativa decorrente da existência de registros contábeis de probabilidade remota, né, de recuperabilidade, no valor estimado de 6 bilhões de reais. Né? Para isso, a gente tem que fazer assim, um entendimento que nós tivemos, né, que a auditoria teve, quando esteve aí na PGE, para fazer essa classificação do risco, essa classificação do crédito. Né? E a gente compreendeu, se eu explicar alguma coisa errada aqui, o doutor Hugo pode até me corrigir depois, mas o que a gente entendeu é que para fazer essa classificação aí do risco, né, a PGE primeiro ela faz a divisão, né, dos créditos em tributários e não tributários, depois separa os créditos inscritos
até 2007, até 1997 e após 97, por conta da arrecadação que tem que ir para o Rio Previdência, né? E essa classificação aqui, até esse ponto, a gente pode chamar de uma classificação geral, né? Que a PGE faz de uma forma global desses créditos. Aí, após fazer essa classificação geral, parte-se para as classes específicas do risco, né? Primeiro, ver em que fase se encontra a cobrança, né? Se ela está na fase administrativa ou judicial. Depois, constata-se o grau de exigibilidade do crédito, se está tá plena ou se está suspensa por alguma decisão administrativa ou judicial, né? E, além desses critérios, ainda é observado o tempo decorrido desde o ajuizamento, né? Se houve algum parcelamento que foi interrompido, a natureza do crédito, né? E se há um processo judicial de falência ou de recuperação judicial do devedor. Aí, com base nesses critérios, né, a PGE ela dá uma classificação para ajuste de perdas, né, depois de ponderar todos esses critérios, ela faz uma classificação de acordo com a dificuldade de realização desse crédito, né? Então, ela é classificada em 5 níveis: baixa, média, alta, muito alta e altíssima, né? Aí, no caso baixa, quer dizer que ela tem uma baixa dificuldade de realização, ou seja, tem uma alta probabilidade desse crédito verter para o Estado. Então, se ela for considerada baixa, aplica-se um percentual de ajuste que varia de 0% a 25%, né? Média, que varia de 26% a 50%, até a altíssima, no último nível, que ela varia de 86% a 100%. Né? Então, com base naqueles critérios todos que foram vistos anteriormente, a PGE faz essa ponderação para classificar o crédito. Aí, a auditoria pegou os dados de 2020, né? Os créditos que estavam classificados, que estavam inscritos em dívida ativa, que deu um total aí, geral, de 118 bilhões. Aí, desse total, a gente vê aqui os percentuais em que foram aplicados os redutores, né? Por exemplo, tem dois aqui de baixa, para uma faixa específica lá, mesmo sendo considerado baixa, a PGE entendeu que o percentual de redutor seria de 5%, ou seja, para esse crédito eu vou receber 95% dele. Se é um crédito estimado em 100 mil, eu vou receber, eu estou esperando, eu tenho a expectativa de receber 95 mil. Né? Para outro, que foi considerado baixa também, o percentual varia entre 0 e 5, foi considerado percentual de 10%. E assim segue, né? Médio, alta, muito alta, altíssima, até que se chegou, né, num valor de ajuste para perda de 72 bilhões. Ou seja, de todos esses créditos inscritos, 118 mil, né, o Estado, por meio do balanço, está expressando que desses 118 bi, 72 bi eu não tenho expectativa de receber esse crédito, né? Então, o valor que eu espero receber é de 45 bilhões. Tá? Aí, a gente comparou, a gente fez, né, com isso, com o que diz a norma, né? Para a gente chegar naquela distorção de 6 bilhões, né? Aí a gente tem que recorrer às normas de contabilidade e do setor público, que diz o MCASP, a estrutura conceitual, e a NBC-PSP 19, né? Que elas preconizam, por exemplo, para eu considerar um ativo é aquilo que eu tenho que deixar no meu balanço, né? E o meu balanço, como eu disse antes, ele tem que expressar para a sociedade, né? Para a LERJ, para os credores e devedores, a real situação do Estado, né? Então, a partir do momento em que eu defino lá no meu balanço que eu tenho 118 bilhões de crédito, eu estou sinalizando que eu tenho uma expectativa, que aquilo ali é um ativo, que eu tenho alguma expectativa de receber aquilo. Então, para eu considerar aquilo como um ativo, ele tem que ser um recurso controlado no presente pela entidade, né, como resultado de evento passado, no caso, aí um crédito tributário escrito, um fato gerador, né, do qual se espera que resultem benefícios econômicos futuros ou eles me gerem um potencial de serviço. Então, para ser considerado um ativo, eu tenho que ter uma boa expectativa de que esse crédito ele vai ser pago e vai resultar em benefício econômico para o Estado. Os créditos que não forem situados, que não forem considerados um ativo, né, por conta de que ele não tenha essa expectativa de recuperação, eu vou ter que considerá-los como um ativo contingente. Ou seja, ele, a partir do momento em que eu considero que ele é um ativo contingente, ele não vai para o meu balanço.
Mas isso não significa que eu tenho que cancelar os créditos e não cobrar os créditos. Ele vai ficar sendo controlado, que a gente chama em contas de controle, né? E esse é até um exercício que ele tem que ser feito, essa revisão dos créditos, a gente até preconiza que ela seja feita de forma assim, de pelo menos um ano ou numa periodicidade que seja razoável. Porque essa situação, um crédito hoje que ele é considerado, que eu posso considerar que ele tem uma alta probabilidade de recuperação, em algum momento eu posso ter essa situação inversa, né? Tanto para o ativo contingente virar um ativo, tanto para quanto um ativo virar um ativo contingente, né? Posso ter um crédito que antes eu classifiquei que era remota, pode ter acontecido alguma coisa, uma reviravolta em um processo judicial, e esse crédito vai ser reclassificado e eu passo a incluir esse crédito no meu balanço e considerando como ativo. Então, o que que a norma ela preconiza, né? Eu posso classificar o crédito de acordo com a expectativa de recebimento como provável, ou seja, para ele ser classificado como provável, né, eu tenho que ter uma expectativa de recebimento de pelo menos de 50% desse crédito, né? Eu tenho que ter uma certeza maior de 50% de que eu vou receber esse crédito. Isso é feito de acordo com aqueles critérios de classificação que foi estabelecido pela PGE, né? Então, a partir do momento em que eu tenho uma expectativa de recebimento maior do que 50% desse valor, né, eu classifico esse crédito, posso classificar esse crédito como provável, eu vou receber esse valor e vou demonstrá-lo no meu balanço. Agora, se de acordo com aqueles critérios eu classificar esse crédito como possível ou pouco provável, ou seja, eu tenho uma expectativa menor de 50% do que receber esses créditos. Então, eu não vou mais demonstrar esse crédito no balanço, ele vai ficar no meu ativo contingente, ele vai ficar sendo controlado em contas separadas, né, em contas de controle. Não vou demonstrar esse crédito no meu balanço, mas por conta de que ele ainda tem uma relativa expectativa de recebimento, eu vou colocar em notas explicativas. Quando eu publicar o meu balanço, apesar dele não estar lá no balanço, ele vai estar em notas explicativas dizendo que eu tenho um ativo contingente, né, decorrente da dívida ativa de um X valor. E, por fim, se é dentro daqueles critérios que forem estabelecidos pela PGE, eu considerar esse crédito de possibilidade remota, ou seja, eu tenho uma baixíssima expectativa de recebimento, obviamente ele também não vai para o meu balanço. Ele é considerado um ativo contingente e pela baixa expectativa de recebimento dele, eu nem preciso colocar em notas explicativas, né? Eu simplesmente, ele não vai para o meu balanço, fico controlando em contas de controle, até por conta daquilo que eu falei antes, porque essa situação ela pode mudar, um crédito que antes era considerado remoto pode sofrer alguma consequência e ele passa a ser provável, passa a ser possível, posso mudar a classificação dele. Aí o que a auditoria fez, né? A gente preconizou, a gente tem como paradigma a União, né? A União desde 2007 editou uma portaria e que ela criou um rating para os créditos da União e que até gerou um grande alarde na época, porque em 2017 a União ela desreconheceu, ela tirou do balanço algo assim na casa de trilhões de reais como ativo, que foi por conta dessa portaria, né? A União estabeleceu, ao invés de 5, como a PGE, estabeleceu um rate em 4 níveis, né, para classificar o crédito. Então, ela estabeleceu em A, B, C e D. O A são aqueles créditos com alta perspectiva de recuperação, o B com média, o C com baixa e o D são aqueles créditos considerados irrecuperáveis, né? Aí aqui eu chamo a atenção para o rate, né, e para o percentual de ajuste para perda que a União estabeleceu. Veja bem, a União estabeleceu para o A 30% de percentual de ajuste para perda. Então, se a União está considerando um crédito, se eu tenho alta probabilidade de recuperabilidade, né, de um crédito, vamos supor um crédito também de 100 mil, a União já está tomando, né, por base que ela vai receber 70 mil, a expectativa dela é de 70 mil, ela já tira 30%. Né? Vejamos aqui, só um comparativo, não está dizendo que o da PGE está certo, que o União está certo ou está errado, isso tem que variar cada ente, a PGE ela é competente para fazer essa análise de estabelecer o percentual. Né? Mas aqui a gente pode ver
que chega até próximo o percentual máximo, né, de baixa, no caso o baixa seria o A, né, da União, aqui vai de 0 a 25%, a alíquota máxima de percentual que a PGE aplicou foi de 10%, mas a União ela já aplica, né, 30% para esses créditos, né, não tem essa variação. Né. O B, 50%, o B está em linha com a PGE, né, aqui a PGE aplicou também a média de 50%, e veja aqui agora a diferença fundamental nisso aí. Veja que para as classes C e D, eu não tenho percentual nenhum de ajuste para perda. Por que, que eu não tenho percentual nenhum de ajuste para perda? Porque os créditos que foram classificados no rating C e D, eles não vão para o balanço. Então, se esses créditos não vão para o balanço, eu não preciso fazer um percentual de ajuste para perda. Aí, talvez... isso aqui possa explicar essa diferença que o Dr. Hugo citou na comparação. Eu não tenho conhecimento de como é feito essa classificação nesses estados que ele citou, mas para esses estados que tiveram um ajuste para perda baixo, é bem provável que eles estão seguindo essa classificação, porque eles só estão fazendo o ajuste para perda naquilo que vai para o balanço, ou seja, dos créditos que eu considerei que eles são prováveis de recuperação. Então, obviamente, o ajuste para perda neles vai ser menor, porque o que está indo para o meu balanço não é a quantidade total de crédito, é só aquilo que eu tenho alguma expectativa, eu tenho alta ou boa probabilidade de recebimento desses créditos. Aí nós fomos mais além, nós fizemos, né, aqui é o que diz a portaria, né, da União, ela fala isso, o ajuste para perda, né, é com rating A 30%, rating B 30%, e o artigo 13 fala que os créditos classificados como C e D, eles sofrerão desreconhecimento do balanço geral da União. Foi o que ocorreu na época, um desreconhecimento na casa de trilhões de reais. E hoje eles nem vão mais para o balanço. Na época eles estavam lá, na época da portaria, eles foram desreconhecidos. Né? E aqui nós fizemos um exercício de comparação, caso fosse aplicado aqui no Rio de Janeiro, né, o que estabeleceu a portaria da União. Então, veja que o que está em amarelo, né, são aquela dificuldade de realização considerada baixa ou média pela PGE, que elas se equivalem ao rating A e B da União, ou que é aquilo que é considerado provável, que eu espero receber. E o que está em azul, né, é um exercício de comparação com a União daqueles créditos equivalentes ao rating C e D, e que eu considerei de possível ou remota essa expectativa de recebimento. Aí, o que a gente fez para chegar naquele valor dos 6 bilhões? Né? Esse quadro azul, ele está recortado, ele vem para cá. Né? O valor, né, do crédito que foi considerado equivalente ao rating C e D da União, ou seja, de possibilidade possível ou remota, eles somaram 40 bilhões de reais. Desses 40 bilhões de reais, o ajuste para perda, que já foi feito no estado do Rio de Janeiro, em 2020, foi de 34 bilhões. Ou seja, desses 40, o estado já colocou lá no balanço, no ajuste para perda, de que não tinha expectativa de receber esse crédito. No entanto, pelas normas contábeis, né, se esse crédito ele foi considerado possível ou de exigibilidade remota, né, de uma probabilidade remota de recuperação, ele tinha que ser, em sua integralidade, desreconhecido no meu balanço. Eu não precisaria nem realizar nenhum ajuste para perdas para ele. Ele não vai constar do meu balanço. Ele vai ficar lá no meu ativo contingente, né, sendo controlado em contas de controle, né, e vai prosseguir com o seu processo normal de cobrança. Apenas o Estado não vai evidenciá-lo no balanço patrimonial, porque é aquilo que eu expliquei antes, no balanço patrimonial a gente por conta desses critérios, né, do que é considerado ativo, esses créditos, né, de dificuldade de realização alta, muito alta e altíssima, eles não se enquadram no conceito de ativo, e sim de ativo contingente. Então, por conta disso, eles teriam que ser retirados desse balanço. Então, nós chegamos a esse valor de 6 bilhões, porque o Estado informou que tinha 40, né? Desses 40, o Estado informou que já estaria desconsiderando 34,
né? E que a diferença seria de 6 bilhões. Esses 6 bilhões, eles figuraram lá no balanço geral do Estado, como o Estado tendo uma expectativa de recebimento desses créditos, mesmo a norma considerando que os créditos nessa categoria, eles não teriam que figurar no balanço e sim ficar lá no ativo contingente em contas separadas. Então, daí, talvez, né, pela explicação dessa norma, talvez explique essa discrepância que foi encontrada entre os estados aí citados. Provavelmente, o estado de Minas Gerais e do Espírito Santo também não faz essa classificação, né? Eles consideram todo o crédito e fazem um ajuste para perda de valor altíssimo, de 90%, 98%, né, do valor total do crédito. Então, talvez explique esse alto percentual. Aí, aqui, só para efeito de comparação, né, é o último slide esse, só para efeito de comparação, a gente fez aqui uma comparação da arrecadação da dívida ativa do Estado em relação ao seu estoque, né? A gente vê que anualmente ele vem caindo, né, desde 2018 até 2020. E eu peguei alguns municípios também do estado do Rio de Janeiro, alguns municípios que têm uma expressiva arrecadação, que têm um expressivo orçamento, né, para comparar esse recebimento, ressalvando, entretanto, que nesses municípios a gente não fez uma auditoria como a gente fez no estado, né? Esses números foram puramente retirados do balanço e dos demonstrativos contábeis desse município. A gente vê que Niterói tem algo em torno de 1,20, né? Campos chega a 3,90, Nova Iguaçu a 0,97. A gente vê que em todos os entes aí da federação, esse percentual ele é sempre, historicamente, muito baixo. Então, por conta do princípio aí da prudência e de todos esses conceitos aí que eu expliquei, né? É fundamental que a gente demonstre lá no balanço, realmente, de fato, aquilo que a gente tenha uma boa probabilidade, né, seja maior de 50%, eu tenho mais de 50% de chance de receber esse crédito do que não receber. Então, somente esses créditos que devem ir para o balanço. Os créditos que não forem considerados nessa situação têm que ser retirados do balanço, não tem que ser demonstrado, tem que ser desreconhecidos e controlados em contas apartadas. Mas, repito isso mais uma vez, para deixar bem claro, né, que isso não elimina, esse crédito ele não tem que ser cancelado, ele vai continuar sua cobrança normal pela PGE, o trâmite normal, e anualmente seria recomendável que a PGE fizesse uma reclassificação, né, visse a classificação desses créditos para ver se eles mudaram, se eles teriam condição de mudar o seu rate. É isso que eu tinha para explicar, eu espero que tenha ficado mais claro para todo mundo o que a gente estava querendo dizer no relatório de auditoria, né, e que tem... O senhor tirou seu som, só cortou seu som. Eu cliquei aqui sem querer. Que possa ter causado algum entendimento diverso daquilo que a gente gostaria de ter passado no relatório de auditoria. Não está tá muito claro, doutor André. E eu fiz questão, e foi muito boa a sua apresentação, de entrar nessa questão. Porque, assim, só assim imaginando soluções futuras. Uma questão é a questão da inscrição jurídica e a outra é a questão da inscrição contábil. Imagine que no regime de recuperação fiscal, em esquerda, abater o serviço da dívida do Estado com a União com créditos de dívida ativa. Contabilmente, a União só aceitaria o número daquilo que é recuperável. Evidentemente, eu não estou dizendo que essa hipótese vai existir, mas, contabilmente, ninguém vai aceitar uma negociação em crédito, entre parênteses, podre, né? E sim créditos possíveis de ser realizados. E aí, com o critério da procuradoria, esse percentual do total da dívida estava oscilando. Em 2019 foi 34%, os números que foram colocados aqui pelo doutor chegou a 39%, mas, enfim, algo como 35% do total. Esse seria, em tese,
o crédito bom no critério da procuradoria. Mas tá claro, queria voltar ao doutor Hugo para depois a gente ir para discussões finais. Doutor Hugo, só queria fazer também a apresentação. Muito obrigado, doutor André. Vou tentar compartilhar a minha tela aqui, deputado. Está aparecendo para vocês? Perfeitamente. Primeiro, antes só de começar a minha, se me permite uma consideração sobre a apresentação do Dr. André Cirne, na parte em que se refere à contabilidade, eu peço desculpas, mas a dele vai estar bem melhor do que a minha, não teria como ser diferente, e assim, ficou muito claro, eu pessoalmente achei que ficou bem, bem legal, muito bem formulada, até porque a gente tinha observado esse detalhe de que vocês estavam trazendo os critérios da União como parâmetro para o Estado, e esse diálogo a gente acha bem interessante, apesar de não ser, na nossa visão, possível trazer em sua integralidade, já que o estoque da União gira em torno de 2,3 trilhões. Então, quer dizer, é bem superior e tem uma característica bastante distinta em relação ao Estado do Rio de Janeiro. Mas essa aproximação e esse diálogo é algo que é realmente bem importante. Então, indo para a minha apresentação bem rápido... Para situar, Vossas Excelências, a gente tentou meio que demonstrar que há essa diferença entre a questão contábil e a questão jurídica. Essa é a ideia. Então, considerando o valor que nós localizamos em 31/12/2020, que é o valor que a gente informa ao Tribunal de Contas, a gente tinha 118,4 bilhões de reais inscritos em dívida ativa, em aproximadamente 1 milhão de certidões de dívida ativa, sendo que 96,5%, praticamente 97% do valor desse estoque, ele é de ICMS. Então, isso mostra que o esforço da dívida ativa ele tem que ser necessariamente diferenciado em relação aos créditos de ICMS, o que até agora é dizer o óbvio. E quando você vai trazer aquela ideia da regra de Pareto, apenas 20% das CDAs, elas são de ICMS. Então, é viável e nós cada vez estamos construindo uma estrutura organizacional interna focada no crédito de ICMS, obviamente sem abrir mão, isso é fundamental até para o que a gente vai falar, da cobrança de qualquer tipo de crédito. O que a gente quer com esse trabalho é conseguir ter um foco e um aproveitamento diferenciado. Não ignorar qualquer tipo de crédito que a gente sequer pode, por lei, seguir essa diretriz. Então, a distribuição do valor entre os ajuizados e não ajuizados, ele também é muito substancial. Hoje a gente tem algo em torno de 17% dos créditos nos valores não ajuizados. Então, isso justifica que a gente foque no ICMS para cobrança em juízo. Os demais créditos, não é que eles não precisem ser ajuizados, mas eles merecem um tratamento extrajudicial diferenciado. Como, por exemplo, a gente teve a oportunidade de fazer com um protesto no ano de 2019, que eu vou mencionar um pouco mais à frente. Aí, já começando a falar um pouquinho, já que a gente antecipou vários debates, dos critérios que a gente gostaria de depurar para fazer uma classificação mais precisa, e aí eu estou focando mais na classificação jurídica,
mas nada impede que essa classificação ajude, que esse foco ajude na classificação contábil. Quando a gente pega o estoque da dívida ativa, aqui nessa parte cinza, 50% do estoque ele é apenas de juros. Isso é um dado muito relevante, porque mostra que o tempo do crédito inscrito em dívida ativa e o tempo que demora para ser inscrito em dívida ativa, ele gera um crescimento do estoque, na verdade, bem fictício, porque dificulta a cobrança esses juros que vão seguindo ao longo dos anos. E aí a gente até entra nas ideias de transação que o deputado Luiz Paulo mencionou recente. Pode ser, sim, uma alternativa para a gente aumentar a recuperabilidade dos créditos, já tentando responder à indagação que foi colocada. Aqui é aquela explicação que eu cheguei a dar num determinado momento sobre as inscrições, a distorção que a gente localizou. Vou tomar a liberdade de não repetir para também não tomar o tempo de vossas excelências, mas aqui mostra bastante que o pico em 2016 de inscrição foi algo absolutamente diferenciado e que ele começa a cair e entrar em patamares mais razoáveis, porém 2021 até o presente momento, talvez por um efeito da pandemia, está um pouco abaixo do que parecia ser a média. Outra análise que a gente sempre tenta fazer aqui na Procuradoria da Dívida Ativa é a distinção do que a gente recupera por meio de programas de refinanciamento fiscal, dos refis da vida, e o que a gente chama de recuperação normal, ou seja, aqueles que não entram na ideia de qualquer tipo de benefício fiscal viabilizado pelo CONFAS. E é interessante notar que 75% da recuperação nos últimos 10 anos, eles foram decorrentes de programa de benefício fiscal. Não posso negar que o benefício fiscal tem seu lado positivo, mas ele também, em uma frequência muito curta, ele pode gerar uma distorção da arrecadação do ICMS normal. Apesar do gráfico que o Dr. André Cirne mostrou da recuperação do estoque, quando a gente pega o estoque normal de 2017 a 2019, e aí eu peguei o parâmetro pós-pandemia, a Procuradoria da Dívida Ativa conseguiu um incremento de 180% na recuperação desses créditos. Com a pandemia, isso teve uma queda e eu acredito muito que a gente não vai chegar ao patamar de 2019 em 2021 por duas razões simples. A primeira, nós ainda sofremos impactos da crise sanitária e também econômica e também em razão do PEP-CMS, ou seja, parte dessa análise que a gente faz, parte da recuperação desses créditos, ela foi viabilizada via um refis. Até porque nesse momento de crise, eu acredito que realmente foi importante esse desafogo, tanto para o contribuinte, quanto o incremento, por outro lado, na recuperação de créditos do Estado. Aqui a gente faz a escala da recuperação total dos últimos 10 anos, e a gente tenta demonstrar que realmente o impacto dos benefícios fiscais ele é extremamente relevante no resultado obtido pela Procuradoria da Dívida Ativa. A gente separa porque a gente precisa sempre estar aprimorando os métodos tradicionais que não dependem de qualquer
Alteração, eu acho muito importante. Esse gráfico, por outro lado, demonstra que existe um lado positivo também de eventuais anistias em determinados momentos históricos. Para tentar demonstrar a nossa ideia de que é preciso aprimorar a classificação jurídica, independentemente da vertente que a gente adote para a classificação contábil, a gente trouxe uma análise dos 100 maiores devedores. Por que que nós escolhemos os 100 maiores devedores? Porque eles representam 45% do valor total do estoque. Ou seja, atualmente, algo em torno de 55 bilhões de reais. E quando a gente olha para esses números, nós percebemos que apenas 1% das CDAs estão concentradas nesses 100 maiores devedores, demonstrando que é importante ter um trabalho de depuração desse crédito para se obter um resultado mais efetivo na recuperação. Qual foi a primeira lógica que nós adotamos para essa análise? Nós separamos o que está com exigibilidade plena daquilo que está com parcelamento em curso, ou seja, nós consideramos como recuperado, e daquilo que está garantido ou com decisão judicial impedindo a cobrança desse tipo de crédito. Assim, nós temos que toda essa parte aqui em amarelo, cinza e laranja, que chega a praticamente 35% do valor relativo a esses 100 maiores devedores, a procuradoria chegou no ponto de ter garantia, no mínimo. Então, se houver uma vitória em juízo, nós levantaremos esses valores a favor do Estado. Ou seja, já houve a localização do contribuinte e já conseguimos bens para garantir a dívida. Não há nenhuma etapa de cobrança pendente, apenas a discussão judicial do mérito mesmo, da autuação tributária, se for um auto de infração, ou da declaração do contribuinte, se for o caso. Então, nós passamos a um estudo específico daqueles que ainda teriam etapas de cobrança possíveis a serem realizadas pela Procuradoria da Dívida Ativa ou pela PG11. Nós incluímos no estudo a parte do interior do Estado também. E nós percebemos que, se nós considerarmos somente aqueles que estão ativos, resta algo em torno de 3 bilhões de reais a serem trabalhados com um enfoque diferente. O que que nós tiramos disso daí e representa praticamente 90% do que sobra, ou seja, praticamente 90% de 33 bilhões, 34, arredondando. Nós tiramos as empresas baixadas, nós retiramos as empresas inaptas, falência, recuperação judicial. Por quê? Porque, trazendo como analogia o próprio critério da União, como o doutor André também fez na parte contábil, são aqueles créditos que o ente federativo, que aquele ente federativo considera como de difícil recuperação. Ou seja, quando a gente apresenta quase 40% de recuperável, na verdade, a gente está sendo um pouco otimista. O que não significa que nós não iremos trabalhar a cobrança de todos os valores. Esse trabalho, na realidade, é para viabilizar, talvez, o ajuste contábil mais preciso e, mais do que isso, permitir um foco diferenciado na cobrança. Porque, quando a gente fala em empresas baixadas, nós podemos estar falando de fraudes estruturadas. E aí,
a Procuradoria da Dívida Ativa criou no ano de 2018 o Núcleo de Ações Fiscais Estratégicas para dar um tratamento diferenciado, separando aquelas empresas que foram baixadas regularmente daquelas que têm algum indício de ilicitude. E só esse movimento ele já gera pelo menos um trabalho extra para o contribuinte. A título de exemplo, desde 2018, nesse NAF que nós criamos aqui, nós conseguimos uma constrição total de 750 milhões de patrimônios de contribuintes que tinham atividades aparentemente fraudulentas, num trabalho específico em algumas empresas. Então, quer dizer, essa separação do joio do trigo, por mais que ela não implique no cancelamento da CDA, como eu tive a sensação naquelas primeiras conversas com o TCE, que eu comentei antes, ela é importante para a estratégia de atuação. E aqui, amadurecendo nas nossas conversas, que exatamente o doutor André teve a oportunidade de explicar muito melhor do que eu, que é a divisão entre a questão contábil e a questão jurídica e a efetiva higienização do estoque. Aqui é a planilha que a gente tentou montar comparando o ano de 2018 de todos os estados do Sudeste para demonstrar a forma diferente como agem Minas e Espírito Santo daquela que age o Rio de Janeiro e São Paulo, tendo a concordar com Vossa Excelência, deputado Luiz Paulo, que esse número de 98% ou de 94% pode ter um efeito negativo. Acho que podemos tentar chegar no equilíbrio, acho mais razoável. E aqui eu falo um pouquinho do nosso rating. E por que que eu trouxe de novo a ideia do rating do Estado do Rio de Janeiro? Porque, num primeiro momento, ele era aplicado apenas para a classificação das execuções fiscais. Qual é o meu objetivo? É que eu consiga aplicar essa metodologia do rating, que a PGFN gosta de chamar de rating bidimensional, no sentido de olhar o estoque como um todo também, a partir desses critérios, sem prejuízo, já que eles têm um pouco mais de 5 anos que foram estabelecidos, de rever o peso desses critérios, como bem colocou o doutor André Cirne, e apresentar um trabalho ainda mais denso para que o TCE possa tomar as diretrizes que entender mais adequadas em relação à parte estritamente contábil, já que elas dialogam, porém são distintas. A ideia, no final das contas, é que a gente possa fazer um trabalho de efetiva depuração e higienização do estoque da dívida ativa. E, nesse sentido, tem sido muito importante o contato que nós temos mantido com o Tribunal de Justiça, que tem também vem tentando aprimorar os seus métodos administrativos dentro das varas de execução fiscal estaduais, porque quanto mais eficiente for a ponta da procuradoria e a ponta da vara de execução fiscal, o resultado com certeza será muito melhor para todos, porque nós conseguiremos fazer um trabalho racional. E aí, obviamente, eu não quero me expor, seria longe da total respeito ao Tribunal de Justiça aqui, não é se miscuir em qualquer questão jurisdicional. A ideia seria apenas a gente conseguir maior eficiência administrativa mesmo, que, obviamente, a gente tem procedimentos internos, eu não estou falando aqui da questão de processo civil propriamente dito, como as varas também possuem seus procedimentos internos. E se eles forem, em alguns momentos, casados, com certeza a gente trará a celeridade desejada por todos, tanto pelo poder público,
quanto pelos próprios contribuintes. A demora do processo, ela com certeza é ruim para todos. Então, esse foi um pouquinho do nosso diagnóstico. O que eu gostaria apenas de frisar é que a gente tem conseguido avanços significativos na parte de tecnologia da informação. É bom trazer essa notícia, porque sempre foi a grande dificuldade, e eu acho que sempre vai ser a principal dificuldade de qualquer procuradoria fiscal, não só do Estado do Rio de Janeiro, mas de todos os demais estados, inclusive a União, que já está mais à frente, mas também tem a intenção de evoluir ainda mais. E ter esse sistema que nós estamos chamando de portal de gestão da dívida ativa é o que está proporcionando essa classificação diferenciada que nós já estamos trabalhando em cima. Considerando, na linha de Minas e do Espírito Santo, o histórico do recuperado, mas não só isso, na linha da União e na linha do Estado de São Paulo, a qualidade do crédito em si. Eu acho que, talvez cruzando as duas ideias, a gente possa chegar numa equação mais razoável para esses números. Estou à disposição para qualquer dúvida, tentei apresentar aqui o mais rápido possível para a gente poder ter tempo de conversar um pouquinho mais, caso seja viável. Obrigado, doutor Hugo. Eu queria também que o senhor disponibilizasse a sua apresentação para os deputados da Comissão de Tributação. Sem problemas. Eu queria só, eu esqueci de fazer isto, em relação à reunião que abri às 9h50, para votarmos oficial o Tribunal de Contas para apurar a possibilidade de irregularidade em editais de licitação de compras de blindados, consoante denúncias jornalísticas. Já tinham votado, quando eu comecei aqui a reunião, eu, a Marta Rocha e o Leomar. Depois votaram favorável os deputados Valdec, o deputado Rosenberg, Márcio Pacheco, a Zeidan e o Alexandre. Então, deu mais do que os 7 titulares. Deu unanimidade dos deputados votando favorável. Então, estou dando por encerrada aquela reunião e continuando aqui a nossa. Antes de eu abrir a questões, porventura, queria levantar o deputado aqui presente, Leomar Coelho, ou o chefe da assessoria fiscal, Mauro Osório. Eu queria, doutor, o seguinte: estou trabalhando aqui na tributação com um olho também lá na CPI. Só comentar com o senhor que, numa outra CPI que já fiz, eu chamei o Tribunal de Justiça, as varas de fazenda, o desembargador responsável pelo fundo do tribunal, né? E eles se mostraram absolutamente à disposição, tanto da CPI da época quanto da Procuradoria, em resolver qualquer demanda, até porque eles tinham o maior interesse, porque parte dessa arrecadação é para o fundo deles. Então, eles tinham um interesse total. Depois disso, tinha muitos rumores de irregularidades também em uma determinada vara de fazenda pública. A própria Corregedoria do Tribunal fez lá uma varredura imensa, que eu não sei até onde foi parar, porque não me cabe acompanhar esse tipo de questão, mas, se for necessária a intervenção nossa junto ao tribunal, ao doutor Henrique, para fazer esse casamento com a procuradoria, a disponibilidade do tribunal, pelo menos, se mostrou muito grande. E quanto mais arrecadar para eles, melhor é também. Então, sobre esse ponto. Mas eu queria pedir um esforço das diversas PGs que estão aqui, e principalmente sua, doutor, junto com o doutor Paulo Henrique, da PG 18,
que tem acompanhado a CPI, eu imaginava a próxima reunião da CPI, não desta segunda-feira agora, não, da outra segunda, que esta segunda vai ser reunião interna, a gente fazer uma reunião para tratar das demandas da nossa procuradoria e da nossa fazenda só e somente com as concessionárias de petróleo e gás, né? Em que se aplicasse sobre essas demandas esse ritmo que o senhor já tem. E aquelas demandas, porra, que estão lá aguardando o trânsito em julgado nas cortes superiores, ou demandas administrativas que ainda não estão escritas, mas que, evidentemente, não há nenhuma chance de vitória para outra parte, né? Porque a própria Petrobras também tem a classificação dos ratings dela, né? Do seu ponto de vista contábil, para lançar em balanço, né? Que isso pudesse ser explicitado nessa reunião. Né? E, já que existe um refis que ainda está em vigor, a Procuradoria pudesse dizer, olha, queremos abrir uma negociação para os senhores pagarem, para a CPI entrar firme também nesse sentido. Então, eu queria que o senhor conversasse com o seu procurador-chefe, né, e também com o doutor Paulo Henrique, para estabelecer essa hipótese dessa segunda-feira a outro colocar isso na mesa. Porque eu quero sair dessa CPI onde as concessionárias, nesse momento, apesar de uma estrutura imensa tributária, eles estão num córner, porque está evidente que eles fazem todas as interpretações possíveis e imaginárias para não pagar aquilo que o fisco deseja, quer seja na dedução, quer seja na aplicação do ICMS, seria a hora também deles demonstrarem o mínimo de boa vontade, né, de diminuir aí o tamanho dessa dívida, tira a demanda específica deles. Porque, salvo o erro de... salvo a alteração do valor, o maior devedor inscrito na dívida ativa da Procuradoria, falando de ICMS, é a Petrobras. A última vez que vi, estava na ordem de 9 bilhões de reais. Era disparado. 9 bilhões de reais. Pode ter sido, agora pode ser um pouquinho menos, pode ser um pouquinho mais, porque teve o refis, etc., etc. Mas é um volume expressivo. E seria necessário a gente tentar recuperar um pedaço disso, daquilo que realmente não haja margem mais de discussão, porque as ações judiciais são protelatórias. Eu acho que é quase, desculpe, eu sou engenheiro, não sou advogado, mas é quase como se fosse um litigante de má fé. Você vai recorrendo, recorrendo, recorrendo para não pagar. Alguns até estão depositados, mas no depósito quem ganha é o Banco do Brasil. Quer dizer, é o banco, se tiver no Banco do Brasil, é o Banco do Brasil, porque está com aquele dinheiro aplicado. Né? E ganha até o tribunal, porque tem um percentualzinho desse também, desse recurso da aplicação. Mas o Estado, não. Eu queria que o senhor, evidentemente, com a hierarquia na casa, conversando com o doutor Bruno Zubê e o doutor Paulo Henrique, tentasse montar uma estratégia para essa reunião da CCC, essa segunda, a outra, para que a gente pudesse, de fato, fazer um confronto. Na última reunião, o representante do Ministério Público Federal bateu muito forte, inclusive, na própria Petrobras, mostrando que o litígio jurídico passa a ser a regra de não pagar. O litígio jurídico é a regra de não pagar. Então, vamos estar litigando. Vamos estar litigando, litigando. Isso não é um... Eu acho que
a justiça existe para definir e decidir as demandas. Mas você deve litigar aquilo que realmente seja viável e não ficar litigando aquilo que a tua chance é mínima. E tanto isso é verdade que a própria Petrobras tem um rate também, daquilo que ela escreve no balanço, como ela vai perder, e aquilo que tem chance média, não sei se o rating dela são de 5 níveis, 3 níveis, mas ela também faz o rating para provisionar ou não provisionar, na mesma ótica aqui que o doutor André Cirne colocou. Então, eu queria pedir essa colaboração dos senhores, e que os senhores, ao longo dos próximos... dessa semana, me respondessem se poderíamos avançar, porque eu preciso publicar essa pauta. Então, antes de continuar, eu queria perguntar ao deputado presente, Eliomar Coelho, se ele quer fazer alguma indagação, ou à procuradoria, ou ao tribunal, deputado Eliomar Coelho. Eu quero fazer sim, vou fazer. Nobre deputado Luiz Paulo Correia da Rocha, que está presidindo os trabalhos desta audiência pública, quero também me referir ao André Cirne e ao Hugo Maurelli, e a presença do nosso companheiro Mauro Osório. O que acontece é o seguinte: a gente tem falado, um discurso constante, permanente, dizendo que o problema do Estado do Rio de Janeiro, na sua situação econômica, o problema não é de despesa, e sim de receita. Olha, mas isso é falado, nunca, tudo, não tem ninguém que discorde desse negócio. E aí o que acontece é o seguinte: o Estado tem nas suas mãos um potencial enorme, por exemplo, de começar a trabalhar exatamente o aumento das suas receitas, através do empenho. Isto não existe, esse empenho. Essa é a verdade. A exposição feita tanto pelo doutor André como pelo doutor Hugo são, digamos, exposições que eu considero importantes, esclarecedoras, entendeu? E transparentes, né? Inclusive com a última tela apresentada pelo doutor Hugo, negócio dos 100 maiores devedores, né? Mostrar isso daí, que é um objeto de uma lei nossa, aprovado aqui, né? É uma lei nossa, porque não existia. A gente fazia a solicitação, não recebia resposta alguma, e tivemos que fazer uma lei, e hoje, por conta disso, no site está publicado exatamente os 100 maiores devedores. Mas eu estou colocando isso daí, porque se houver um empenho do Estado, compromisso de realmente trabalhar. E aí, é claro, também não vou dizer que depende única e exclusivamente, porque tem as execuções de caráter fiscal, né? Mas, quer dizer, ou seja, no empenho desenvolvido e colocado em prática pelo Estado para recuperação de parcela desta dívida, veja que na classificação da perspectiva de recebimento, quando a gente vê lá a baixa, alta, altíssima, na baixa, olha, já é dinheiro à beça que entra para o Tesouro do Estado. Já é dinheiro à beça. Agora, do jeito que está, realmente não tem justificativa. Isso não está acontecendo, né? Então, eu acho que a gente vai ter que começar a trabalhar isso. O Estado, no empenho do Estado, é claro que essa conversa com o judiciário, né, no julgamento daquilo que está sendo colocado como execução fiscal, é importantíssimo, né? Porque esse negócio das recorrências também, isso tem que dar um basta, né? Eu me lembro que uma vez eu fui conversar com uma procuradora
e era negócio de transporte. O pessoal recorre que era assim, de 20 anos, né? Aquelas prorrogações que de repente é feito por 20 anos. Aí eu fui lá, olha, o que acontece é o seguinte, o pessoal recorre, é tanta recorrência que ultrapassa os 20 anos. Quer dizer, então, há instrumentos, né, leis colocadas nas mãos como instrumento para resolver esta situação. E é claro que a celeridade nas decisões finais do judiciário passa exatamente pelo diálogo que deva existir entre executivo e judiciário, e o legislativo fazendo a sua parte na medida que a gente possa, no nosso trabalho de elaboração legislativa, contribuir de forma efetiva e concreta com isso aí. Entendeu? Eu acho que seriam as considerações que eu gostaria de fazer, porque há muito tempo, desde quando eu cheguei aqui na Assembleia Legislativa, que tenho me empenhado em relação a esta dívida ativa por considerar, inclusive, imoral. Entendeu? Essa é a verdade, não tem outra classificação. Né? Aliás, a gente brigava às vezes, né, no bom sentido, na boa briga, né, era que a gente não admitia de forma alguma ser dado benefício fiscal para quem estava na dívida ativa. Quer dizer, de repente você tinha uma grande empresa, enorme, entendeu? Na dívida ativa, reincidente nesta dívida ativa, né? E recebendo, inclusive, do Estado, benefícios fiscais. Aí, realmente, não, o negócio ficava o samba do crioulo doido. Então, era essas são as considerações que eu gostaria de fazer e, realmente, mais uma vez, eu quero terminar elogiando as apresentações que foram feitas tanto pelo André Cirne como pelo Hugo Maurelli. Obrigado. Deputado, posso dar uma palavrinha rápida? Vai dar, Mauro. Não, só pode... Tá falando. Vou passar para você. Por favor, Mauro Osório. Não, é muito rápido. Parabenizar as apresentações, o trabalho do deputado Luiz Paulo aqui na CPI, o trabalho do presidente André Siciliano, o trabalho do Eliomar Coelho. E de colocar uma coisinha, quer dizer, no meu entendimento, viu, Eliomar, a Petrobras ela é um enclave do Estado do Rio de Janeiro. Ela não paga ICMS, 80% dos fornecedores estão fora do Estado do Rio de Janeiro, né? A gente tem que repetir as coisas, que água mole e pedra dura, tanto embate até que fura, né? 80% dos fornecedores estão fora do Estado do Rio de Janeiro e ainda tem todas essas questões que a CPI está levantando. Eu acho, deputado Luiz Paulo, a gente podia confirmar que a Petrobras continua sendo a maior devedora, e eu acho que a gente devia botar isso na mídia. Entendeu? Porque também, se ela já está no córner, fica mais no córner ainda, para ver o que a gente consegue aí resolver e ter parcerias também, é claro, e a Petrobras também voltar a ser uma empresa que não tem a preocupação só com o lucro de curto prazo de seus acionistas, ser uma empresa que esteja pensando junto à estratégia brasileiro. Uma vez eu estava conversando com um ex-diretor-geral da ANP e ele disse que o presidente da República uma vez falou para ele: fulano, a Petrobras fazia assim com o pescoço, aperta, mas não mata, porque a gente precisa dela. Então, a Petrobras é uma empresa imperial. Ela é muito importante para o país, eu sou admirador de toda a tecnologia que ela desenvolveu, mas ela precisa ser menos enclave, mais parceira do Estado do Rio de Janeiro. E eu acho que levantar esse dado, viu, deputado Luiz Paulo, e a gente botar isso na mídia, vai botar ela mais ainda no córner para a gente poder ter uma discussão aí republicana e que a gente, o Estado do Rio de Janeiro, receba o que é justo com o Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, deputado Mauro Osório. Deputado não, economista Mauro Osório. Muito obrigado, deputado Eliomar Coelho. Eu queria só sintetizar, doutor Hugo e doutor André. Primeiro, na fala do Eliomar Coelho. Eu chamei a procuradoria, não foi a Vossa Senhoria, foi outro procurador à época, numa CPI há 4 anos atrás, sobre perda de arrecadação. E levantei exatamente, acho que o deputado Eliomar estava também nessa trajetória. Aquilo que para mim era revoltante,
e para o Eliomar também. Era a questão do benefício fiscal. A gente tentava dizer, em textos legais, na hora de dar benefício fiscal, que não teriam direito aos mesmos qualquer uma empresa que o assim requeresse e tivesse inscrita em dívida ativa. Aí, doutor André Cirne, vem os doutos procuradores, vem os doutos auditores fiscais e dizem que o Código Tributário Nacional não permite fazer isso. Eu sei disso. E aí eu desafiei o procurador da época que tentasse, que está escrito na recomendação da CPI, que tentasse uma legislação que pudesse transpor esse obstáculo do Código Tributário Nacional, com a criatividade jurídica que a procuradoria tem entre os procuradores experientes e jovens procuradores, como é o caso do doutor. Chegou alguma mensagem para o parlamento? Não. Todo mundo voltou a se acomodar. Então, vou levantar, já que foi bem levantado pelo deputado Eliomar Coelho, novamente essa questão. Eu vou encaminhar para o doutor, só para uma questão de rito processual, para o doutor procurador-chefe, os projetos de lei que existem na casa são dois que criam o conceito de litigante de má-fé. Porque, à época, disseram que não era para a gente tramitar com esses projetos, porque tinha um no Congresso Nacional. E o Congresso Nacional, até hoje, não aprovou nada definindo o conceito de litigante de má-fé. Porque, na hora que você define o conceito de litigante de má-fé, você pode aplicar a cláusula de que ele não pode gozar de benefício fiscal. Então, eu vou mandar o que tem na casa. Não entrou hoje ou ontem, não. O projeto já está há 4 anos. Para os senhores trabalharem, aperfeiçoarem e nos fazerem uma proposta. Porque, na hora que a gente define o que é de litigante de má-fé, mesmo que o Congresso Nacional não decida, a gente tira esse pessoal do benefício fiscal. Aí alguém vai dizer, é inconstitucional, é a palavra mais fácil de se dizer. Está bem, se é inconstitucional, vamos deixar o Supremo Tribunal Federal decidir. Enquanto ele não decide, é constitucional. É a única forma, deputado Eliomar Coelho, da gente enfrentar. E também, se não vier, eu vou conversar com o presidente da casa, vou pedir pauta para esse projeto. Mesmo que seja feito por deputado, sem o devido preparo jurídico, que sabe, para enfrentar esse problema. Bom, então, eu queria colocar essa questão em relação à oportuna fala do deputado Eliomar Coelho, doutor. Depois eu passo para o senhor para concluir. E segundo, sobre a fala do deputado, do economista Mauro Osório. Eu tenho uma função, viu, Eliomar, de profetizar. Então, eu fico sempre chamando o Mauro de deputado. Né? É isso, Pratinho? Bom, mas olha só, o economista Mauro Osório. Há anos que eu digo para todos, e a bom som, por isso que eu já sei até decor, e não tem dúvida que continua, a maior devedora da dívida ativa é a Petrobras, na ordem de grandeza de 9 bilhões de reais. O doutor Hugo vai me informar corretamente o número, que a maior devedora é. E eu vou fazer mais. Na audiência pública sobre esse tema, no chamamento, nós vamos abrir com isso. Excelente. Chamamento. A dívida da Petrobras é 9 bilhões de reais, 459.872.482,53 reais.
Não mudou nada, viu, Mauro? Continua o mesmo 9 mil. O Mauro aperfeiçoou, disse que é 9,4. 9,4. Eu vou divulgar e vou botar a fonte, viu, deputados Luiz Paulo e Eliomar. Pode botar, porque a fonte está correta, que não é nem deputado Eliomar, deputado Luiz Paulo. É a Procuradoria Geral do Estado. Mas, ô, deputado Luiz Paulo, eu posso falar uma coisinha a mais que eu esqueci? É o seguinte, tem uma outra coisa, que é que a Secretaria de Fazenda, ela diz que ela precisa melhorar, se informatizar, e que tem déficit de fiscais. Então, acho que é bom a gente sempre deixar registrado. Tem um fundo lá da Fazenda, ela tem que se modernizar, porque isso é muito importante, foi colocado aqui hoje, e tem que ter reposição dos quadros de fiscais e serem devidamente treinados, é claro, para a gente também estar podendo atuar, cobrar receita e fazer as coisas de forma correta. Sem estrutura pública, nós também não vamos sair desse ciclo vicioso que é longo, que é longo. Economista Mauro Osório, esse tema está sendo tratado na CPI, não na tributação, e garanto a você que já temos redacionado um projeto de lei que vai tocar diretamente no assunto que você está aqui levantando. Eu queria passar para as considerações finais do Dr. Hugo, mas que ele me aborde, né, essas duas questões para me encerrar, que eu quero acabar às 12h30, porque existem outros compromissos. A questão da reunião dessa segunda-feira, que vem a outra, e a questão da legislação sobre litigante mafé. Dr. Hugo, por favor. Primeiro, assim, como considerações finais, eu queria agradecer a oportunidade de falar aqui que a gente preza muito, pelo menos a nossa gestão aqui preza muito pela questão da transparência. Então, acho muito importante que a gente sempre dialogue, a gente sempre esteja integrado com todos os demais órgãos, o Poder Judiciário, a gente tem tido um diálogo muito bom e muito importante, com o próprio TCE, a gente tem conseguido dialogar muito, isso enriquece bastante a gente, e poder dialogar com a Alerj também é fundamental. Então, eu me comprometo, assim, sem o menor problema, em dar uma olhada nesse PL que Vossa Excelência vai me encaminhar e encaminhar alguma sugestão, pelo menos passar os olhos, tentar contribuir com a nossa experiência, tentar fazer o nosso melhor aqui para colaborar com essa ideia, que é uma ideia bem interessante. Óbvio que temos que ver as dificuldades que vão ter nesse caminho, mas temos que pensar e refletir sobre o tema. Não há... Acho que Vossa Excelência estão absolutamente corretos. E essa integração ela é fundamental no meu ponto de vista e tem sido muito estimulada pelo gabinete do nosso procurador-geral. Quanto à questão do rating, a gente, sim, vai conseguir produzir esse material. Eu já vou entrar em contato com o Paulo Henrique, que é um colega, um excelente colega, e a gente consegue trabalhar esse rating, pelo menos em relação aos créditos inscritos em dívida ativa. Esse a gente consegue trabalhar, vamos fazer uma força-tarefa e vamos apresentar um resultado para vocês, sem dúvida alguma. Eu agradeço a sua disponibilidade, Dr. Hugo. Achei que a nossa reunião foi muito positiva sobre os pontos de vista dos esclarecimentos jurídicos e contábeis, mas principalmente no sentido de produção de resultados, né, para propiciar, né, alívio de caixa e diminuição da nossa crise de receita. Queria também agradecer os doutores que estão aí me acompanhando, que é a doutora Natália, com a sua máscara azul clara, e o doutor João Marcelo, com a sua máscara branca. Agradecer também a presença dos dois. Queria agradecer ao doutor André Cirne e dizer ao doutor André que lá na CPI tem dois profissionais do Tribunal de Contas
acompanhando tudo, já designados pelo presidente. Mas nessa reunião que nós fomos discutir essa questão e ver se chegamos aí ao acordo, com algum acordo da Petrobras com a Procuradoria. Acordo no sentido de abrir a negociação, né? Porque a CPI não é lugar de fazer acordo, para abrir a negociação. Vamos convidar também Vossa Senhoria, doutor Nancini, para estar presente, já que o senhor acompanha esse tema diretamente, né, como coordenador da 4ª Coordenadoria das Auditorias de Contas do Tribunal. Assim posto, se não há mais ninguém inscrito para fazer uso da palavra, vou agradecer também a presença do Mauro Osório, do nosso deputado Eliomar Coelho, e como eu, é um dos mais idosos do parlamento, Jovens. Idosos. O Eliomar ganha. Não ganha igual o Flamengo ganhou antes de 5-1, não. Ganha um gol de diferença de mim. Mas a gente tem paciência e persistência para continuar. Isso. Tem paciência e persistência para continuar. Então, agradecer a todos e dar por encerrada a nossa audiência pública de hoje, desejando a todas e todos uma boa tarde. We'll be right back.